amigo. Bem-vindo a nós, nos abriguinhos na RAS. Até, esse ali é nova aquisição, portanto, é a primeira vez que não tita ter esse tipo de abrigo ali no RAS. Antes era tenda, né? Tenda de campanha. A moda vou poder tomar fé, tem que vento, vou te entender. Então, não fazer esse protótipo, não tita experimentar a alegria assim. Se não é aquele dar resultado, não te vai copiar também para nos acampamentos que não tem na Santa Luzia e etc. Você é bem concebido para o bom material. Aí o pessoal te ficar mais bem abrigado, e próprio nos material te ficar mais bem conservado. Se tiver chuva, a não saber, às vezes não tem o material eletrónico também, coisa já te ficar. Mas quando gente tem ali trabalho? Ali nele é o raça depender de épocas de trabalho, né? Portanto, e ali o principal trabalho é com aves marinhas. Então te depende um bocote de que é época que não tem de trabalho. Grinha sim, nessa época ali sim, não tinha de trabalhar com três espécies. Não tinha de trabalhar com pedreirinho, não tinha de trabalhar com rabo de junco e com alcatraz. Na verão, portanto, grinha sim que até tem muito gente. Grinha sim é três, quatro pessoas no máximo. Já na verão, já não te começar a trabalhar com tudo que as outras espécies, mas, portanto, sete espécies ao total, e aí acampamento já te ficar com pelo menos seis pessoas. E é bom saber, uma ilha deserta, a gente tem que tentar ter o mínimo de comunidade possível. Mas aquele quanto é mais ou menos? Até outubro. Até finais de outubro. Portanto, eu vou saber que essa comunidade é importante. Biosfera começa quando nunca tinha nada, né? Portanto, a gente está a trabalhar de forma bastante rudimentar, mas com o passar do tempo e com experiências, a gente bate. Livro do trabalho com as lagartas e osgas? Aham, não tem uma parceria com a Universidade de Porto para não trabalhar com répteis terrestres, que também não está a trabalhar ali. Não está a trabalhar basicamente com tudo esse ecossistema. Também não tive de fazer uma avaliação submarina para X comunidade de peixe, multifator de pesca, se está a diminuir, se está a aumentar, pronto, para poder bater, ter alguns dados científicos para melhorar a gestão, digamos assim, das áreas. A gente é preparado na biologia ou? Nos coordenador de campo é sempre um biólogo, mas que as outras pessoas que estão a trabalhar com ele nunca é biólogo, portanto, é sempre pessoas que têm vontade de trabalhar com a natureza e não têm tido algumas surpresas muito bom para positiva, portanto, pessoas que têm nenhum tipo de formação, têm apenas aquele amor, às vezes te dá maior benefício para trabalho, às vezes, do que um biólogo formado. Olha, me tenho que agradecer para já a boa disponibilidade de ter deslocado até ali, me saber que é uma viagem sempre complicado, não já não te acostumado com ele, mas para pessoas que te acostumado ele é sempre algum bocadinho duro, mas olha, vou-te ali, acho eu nunca vou tinha estado na raça. Nunca só de não, nem em raça nem em branco. Nem branco. Foi na Santa Luzia. Então para já vou passar ao lado de branco e agora vou-te bem concher a raça um bocadinho mais em profundidade, concher um bocadinho de trabalho que a biosfera tem vindo a desenvolver e pronto, vou-te pôr mais uma ilha na boa repertório de Cabo Verde. Vai ser muito agradável. Viagem não. Foi duro. Foi sempre um bocadinho duro. Pessoas estão a dizer, não, é rápido. Mas a gente sempre. Mas disposto ao lindo, já que é sempre agradável. E, aliás, é um espaço, uma espécie diferente. Mas me dará para ir desembarcar até ali esse barraco. É Não, não tita bem. Nós, esse programa que não tita fazer é EcoStar, portanto, é um programa que não tita tentar trazer pessoas que têm algum reconhecimento público, seguidores, e portanto, me que tem enquadrar, obviamente, nesse painel, e exatamente para pessoas poder concher trabalho, principalmente com espécie foco. Boa espécie, tita vai ser alcatraz, não tita vai conchê-lo daqui um bocadinho. Mas antes de não conchê-lo, me estava a dizer-me que não bem pousa a coisa, não bem traz terra de viagem, não vai tomar um bom banho de mar, para depois agora não vai sentar-te a apresentar a espécie que vou ter também. Talvez a padrinha. Ok? Thank you.
amigo, ele bem mostrou-me que está no meio de uma colónia de Alcatraz. Tem duas colónias de Alcatraz ali na Ilha Oraz. Ele é um de aves marinhas que não tem trabalhado. E se me trazer ali para não bem conchê-lo um bocadinho mais de perto. Embora trabalhe realmente de equipa, que a equipa está desenvolvendo, tive bem conchê-lo de noite. Porque durante o dia a gente conseguia aproximar muito deles porque este voa louco. Trazer ali para encher um bocadinho esse ambiente, um toque ali, um lugar maravilhoso, uma vista linda, os animais, ou esta voa é uma coisa fantástica. Pronto, para ter essa primeira impressão deste animal. Alcatraz, porque como é, ele é um ave muito bonito. Mas se alimenta do quê, mano? É jeito de peixe. Alcatraz, por acaso, ele é um grande mergulhador. Portanto, ele é de tipo de ave marinha que a gente olha na tena desanimada e de coisa que este dá aquele mergulho, modo um míssel. Alcatraz é que está a fazer. Este tem pé assim, pé de pote, portanto, é bastante desengonçado, digamos, em terra, mas na mar, e está a voar, é deslumbrante, realmente. E qual é que é o seu nome científico? O próprio Alcatraz? Sula leucogaster. Leucogaster é por modo leuco, quer dizer peito branco. Alcatraz, por exemplo, existe na tua de Gileu, em Santa Luzia. Tem existido na Santa Luzia, Botoete, hoje que tem colónia na Santa Luzia, não tem colónia ali, botem colónia na Boa Vista, botem colónia na Brava, botem na Sala Jamoel, que atrás também. Não tem colónias um bocado assim espalhado por Cabo Verde, porém Alcatraz não é uma ave endémica de Cabo Verde, portanto ele que existe só na Cabo Verde, ele tem no outro lugar também. Depreciativo, por exemplo, esse trabalho de biosfera, tu é só na Gileu, onde que Jotile também habitou, digamos, habitou. Assim, nós não temos, nosso trabalho de conservação iniciar focado na cagarra, né? O primeiro indivíduo que não começou a trabalhar foi cagarra de Cabo Verde, aquela matança que tinha, que hoje em dia, felizmente, já cá tem, e hoje em dia até que a gente caçador de cagarra, hoje em dia, trabalha para nós, foi não começar com cagarra. Porém, depois não começar a trabalhar com as outras aves e os outros organismos, e assim não tive a trabalhar praticamente com todo o ecossistema, não trabalhar com aves marinhas, não trabalhar com aves terrestres, não trabalhar com espécies invasoras, não trabalhar com tartarugas, recife de coral, tubarão, portanto, vasto leque, e já nesse Onegileu, portanto, não tive a trabalhar também no Santo Antão, não trabalhar na São Nicolau, já não trabalhar na Maio, já não trabalhar na Ilha de Sal, e nos trabalhos de sensibilização e a nível nacional, portanto, a nível nacional, esse ecostar é uma prova disso, portanto, ele vai para a rede nacional, não ter tentado fazer uma cobertura em todo o país no nosso trabalho de sensibilização. Doutor, a nível nacional, a biosfera é um organismo, é uma instituição criada no Cabo Verde ou ali? Não, foi criado, a biosfera foi criada em 2006, para minha mãe e pai, Zé Melo, nós dois, não estava. Senti um bocadinho, nós sempre não gostamos de natureza, sempre não tive próximo de natureza e não é que estava de faltar algum empenho, porque coisas que está a correr muito bem para a natureza de Cabo Verde, tinha coisas de correr mariote. Então daí, em 2006, bem acidente, onde não queria a biosfera para tentar começar a trabalhar e dar um bocadinho autoridades cabo-verdianas a trabalhar com o ambiente. Mas ele é nacional, portanto, não tem representações nos simpósios, etc., a nível internacional, mas nós trabalho para o pessoal ali na Cabo Verde. A propósito desse aquele som que este transmitir, me apaixonado pelo som da ave. Ah, então tita bem dobe, então teve algumas gravação de som. Olha cá atrás, por acaso, esse som é... Este é um som assim meio grave, uma coisa assim. Mas há muito bem dobe, então teve algum coletâneo então, de sons de aves que não tem na Cabo Verde para poder dobe. Tem o som do roxinol, tem o som de quatro, que não tem próprio justamente de imitar. Não, tita bem dobe, então. E agora está a ficar então a promessa de bem tentar fazer alguma coisa no som das nossas aves. Está a gostar, de ver para uma gravação de som de cada ave. Boa. Então, nós de noite, não tive bem começar a trabalho por volta de 8 horas, vou tido bem olhar então qual é que é o trabalho científico que não te fazer que a ave. Não tive bem acompanhar a equipa de biosfera e as mesas que tive bem explicou então qual é que é o trabalho que tive a ser desenvolvido. Estou até de noite. Está bem, até de noite, não estou olhar. Thank you.
Boa noite, gente. Essa equipa que está ali na trabalho grinha, assim, que ali atrás, na Ilha Urraz, ou tem Kevin, ou tem Jandira, e que está ali a começar a aprender. Portanto, ele normalmente tem de trabalhar com tartaruga, uma equipe técnica de biosfera, vai sempre de mudar de um lado para o outro, de maneira a poder aprender um bocadinho de tudo. Grinha, assim, esse aqui é nos rapazes que está ali, então, a trabalhar, Stefan. Então, pronto, esse aqui está ali também introduzido, então, essa espécie de bossa, com o bem, Boff Jot. Esse aqui, Alcatraz. Esse aqui é Alcatraz que é o né? E é justo em dizer sim. Fala-me desse bico de seu, quando é que ele é? Bom, aquele bico de seu tem uma capacidade de lenha bruto, que ele tem tipo um serra. Então, se ele caçar, aquele serra, na hora que ele serra é para dentro. Então, na hora de sair, ele tem que lenhar. Quando ele dá na peixe, não é? Sim, quando ele dá na peixe, ele te caça. Aquele peixe que por esse sugo de mel que está a escoar. Quer dizer, mesmo que ele escoar, nem que a metade do peixe está a ficar na boca. Que aquele mão serra de garra. E se é barbatana? Se é pata, aliás, Lili, sim. E tem um pato, chamado um pote. E aí, isto tem um pote. Aquele é para na hora de mergulho. Ele te dá de mergulhar mais rápido. O pessoal trabalha ali na Ilha Urraz, é concretamente mais animal, mais bicho, é o quê que estou a fazer? Bom, grinha assim, na Alcatraz não tem depois um GPS, que é conhecido por Logger. Noutra depois ali na cauda. Depois agora nós devemos recuperar de 5 a 10 dias. Então nós só trabalhamos né, por Logger, sempre não temos medir asa, e não terá amostra de asa. E não terá ali a pena na peito. E não tem aquele fezes, não terá logo quando está por logo e quando terá logo também. Porque ele é assim para saber exatamente a maneira que se dieta. Tu deve ficar onde é que tiver, quando mexer para fazer o trabalho. Sim, aquele lugar. Sim, não, depois ele no computador não consegui saber onde é que isto vai. Aquele lugar que estiver mais que o tempo parote, acaba de saber que ele achou que alguma coisa interessante. Isso quer dizer peixe, que é a coisa que isto fazer durante o dia, pescar. Na casa de Lina e Ilha Urraz, por exemplo, esta é uma zona que eu saiba onde é que está, tem cheio junto, onde é que está o Zeni. Porquê naquela zona ali, por exemplo? Eles gostaram sempre de dizer ali no lugar alto, mas mesmo no lugar plano também, e na orelha do mar, sempre perto do mar. Yeah. Sempre estou a checar as colónias perto do mar. Este pô, sempre, não, o meu ninho tinha um ovo só, e o meu queria também, só ele, mas sem mãe. Será que este choca um ovo de cada vez, será isso? Sim, que ovo terá um de cada vez, mas normalmente isto pô dois ovos. Mas é dificilmente pô outro acaso que o outro já dois cria, que é sempre que ele terá o último de morrer. É raro o outro, mas o outro já dois. Sim. E é uma notificação também que há no outro um link a três ovos. Interessante. Não poder pegar nele? Me sentir? Sim, à vontade. Esse bico que te vem. É um bicho bonito, pô. Muito interessante. Tudo por logo aquele elástico na bico. Sim, aquela. Sim, pode pôr ele. E há outro pôr ele mais para meio ali. Modelo que frigente. Lipes manda ali. Vou-te pegar ali sim, que eles têm na arena interna. Então. Se ele ficar muito terrível, perto das lixas que te poder respirar. E muito para a ponta não, que este escorra. Vou pôr justinho nessa curvinha ali sim. Onde é que ele quer? Ficar justinho. Como é que eu estou achando boa filhaça? É muito bonito, vai. Interessante. Esse bico, mete. Esse bico se foi a uma pessoa de uma picada. Ele está para o respeito, não é verdade? É para o respeito, sim. Aliás, é próprio para alimentar tudo bem chamado lá no hotel. Um trazer um mergulho. Isto entra a modo... Com velocidade incrível. Dá a trazer. Mas excelente caçador. Interessante. Então pronto, a partir de agora, Alcatraz de Ilha Urraz, tem me clima como padrinho. Ok, obrigado. Okay. Mais um videota. Mais um videota. E vou ter um data, vou ter pelo menos 200 ali. 200? Pelo menos. Que lá é num colónia. Num colónia só. Pelo menos num colónia vou ter 200. Bom, Mick,
estadia foi curta, hora de bem, mas pelo menos Marte sabia. Acho que esse regresso vai ser mais tranquilo do que aquele binda. O que é que vou achar dessa experiência de vossa? Foi uma experiência muito nice. No trabalho era com o mar monso, mas não bem, não apanhei um marote e não foi muito agradável. Mas valeu a pena o sacrifício. E Antuchakma foi muito bom. Alcatraz é um poço que também merece deverá ser preservado e continua a dar continuidade a sua existência. E é uma ilha também que temos feito um grande trabalho ali. Gostei imenso. Pronto, me estava a pedir agora, que vou ir padrinho de Alcatraz, se botava a poder, já que botem os jovens de trabalhar uma boa, os seguidores, se botar conseguir continuar a passar as mensagens de sensibilização ambiental, dessa consciencialização crescente que tem para com o ambiente, se bota a conseguir continuar a passar as mensagens para os jovens. Sim, o objetivo é isso, o objetivo é não passar essa mensagem para os jovens, para já que a natureza tem de ser preservada, a espécie também tem de ser conservada e para este também vai passar para outros e quando mais gente é sensibilizada não tiver, melhor. Agora falando de jovens, só uma perguntinha rápida antes de novo. Já que é uma coisa que sempre me tive curiosidade. Mick Lima, homem de batucada. Batucada de Mick. Diz-me lá, que maneira que começasse coisa de bossa para esse ritmo, para batucada? Quando é que ele inicia? Quando é que vou começar com esse apanhar-se balanço? Foi devido à minha paixão para percussão e para música também. Então, há 30 e tal anos, comecei a juntar uns instrumentinhos. Vai juntar, vai tocar na carnaval, vai tocar com 10 pessoas, 15 pessoas, grinho em cima, tocar com 80 pessoas, onde é que não te envolver mais a dizer, teu jovem. Teu jovem, sim. Estou já que sem poder realmente, acho eu, afirmar que ritmo de carnaval é bom, não sabia que tem outros mestres grinho assim, mas tu deixas passar para bom, né? Bom, é que iniciar tudo que as pessoas que já te a treinar com outra escola de samba e tudo, foi eles passar sempre para bom. Sim, de facto. Quase o deste existe de grinha assim, passar para a minha grupo e grinha assim, esta é o dia já de criar a própria escola e esta fazia um trabalho meritório, por acaso. E além de escola, esta fazer maestro no outro grupo de carnaval também. Portanto, foi bem ramificado, muito cheque esse trabalho meu. Muito bem. Mico, olha, foi um prazer, foi uma honra ter-te ali manos. Ok, igualmente. E muito a esperar que continuar com esse excelente trabalho também, de vossa e que passeis mensagem agora. Foi um grande prazer também estar aqui. Excelente é constar. Até a próxima.